Filme muito bom, peguei Predadores. Tem a coleção do todo o filme do Alien Predador. Então faltava esse. Tentar pegar um novo também que saiu agora em 2018. Pra poder fechar a coleção dos filmes, né? De Alien Predador. Vale muito a pena esse filme aqui. Muito, muito, muito a pena. Valeu, galera.